Olá, estamos chegando com mais uma edição do Enfoco, trazendo as principais notícias do Judiciário Paranaense. A gente começa essa edição falando de uma homenagem do TJPR ao ministro do STF, Luiz Fux. Durante uma sessão do pleno, o ministro recebeu a Comenda do Mérito Judiciário do Paraná. A cerimônia reuniu diversas autoridades. Confira. A honraria foi entregue durante a sessão solene realizada no Tribunal Pleno. Ela pretende enaltecer a trajetória do ministro Luiz Fux na Suprema Corte. O desembargador Guilherme Luiz Gomes representou o Tribunal de Justiça do Paraná no discurso de homenagem. Esta comenda marca o reconhecimento do órgão especial e de todo o judiciário paranaense à indelével contribuição de Vossa Excelência em prol do fortalecimento, da valorização e da dignidade do Poder Judiciário. O presidente do TJ, desembargador Luiz Fernando Tomasi Keppen, fez a entrega oficial da Comenda do Mérito Judiciário do Paraná. Ele enalteceu a atuação do ministro, destacando todo o respeito que o judiciário paranaense dedica ao magistrado. Nosso homenageado e que hoje recebeu a Comenda do Mérito Judiciário do Estado do Paraná, nossa mais alta honraria. O quanto de respeito nós devotamos à Sua Excelência, o ministro Luiz Fux, que é, sem sombra de dúvida, um grande representante da magistratura brasileira no nosso mais alto tribunal brasileiro, Tribunal Constitucional, que todos respeitamos e que todos nós reverenciamos. E o Tribunal de Justiça do Paraná, ele reúne realmente um pouco da inteligência jurídica do nosso país, dessa região do Sul. Então, o Tribunal todo está de parabéns por esse trabalho tão reconhecido por todos os tribunais do país. Essa presença em que eu recebo essa honra do Tribunal de Justiça do Paraná, eu confesso meu desagradecimento por essa ordem no mérito, já que eu escolhi o Poder Judiciário. E na sequência da homenagem, o TJ realizou o Fórum Internacional de Integridade. O evento marcou o lançamento oficial da campanha de integridade do TJPR. O objetivo é promover ações de combate e enfrentamento a atos de corrupção e fraude dentro do judiciário. Integridade se constrói com exemplos, prevenção, métodos, conhecimento, aprimoramento e inclusão. As faixas estendidas em frente ao Palácio da Justiça exibem alguns dos princípios do Programa de Integridade do TJPR, lançado durante o Fórum Internacional de Integridade. O evento, realizado no Auditório Pleno do Tribunal e também transmitido online pela EJUD, contou com mais de 400 inscritos e reuniu autoridades e especialistas no assunto. Nosso programa visa a ser o norteador das diretrizes, políticas e ações que serão implementadas para fortalecer o nosso ambiente de controle, a integridade das nossas ações e nossos agentes institucionais. O programa de integridade foi construído de forma colaborativa dentro do TJPR e reúne ações que visam a construção diária de um ambiente íntegro, ético e transparente no tribunal. Desta forma, busca-se melhorar ainda mais os serviços prestados à sociedade. Ao lançarmos esse programa de integridade, a gente manifesta publicamente quais serão as diretrizes, as políticas e as ações que o Tribunal de Justiça do Estado do Paraná vai adotar para a gente prevenir, detectar, remediar fraude, corrupção, desvios éticos e qualquer tipo de comportamento irregular, qualquer tipo de comportamento que quebre a confiança que a sociedade paranaense, a sociedade brasileira, deposita no Poder Judiciário do Estado do Paraná.
O documento de 35 páginas está alinhado com a Resolução 410 do Conselho Nacional de Justiça, que instituiu sistemas de integridade no Poder Judiciário. A resolução foi publicada há 2 anos na gestão do ministro Luiz Fux na presidência do Supremo Tribunal Federal. Presente no lançamento, Fux exaltou a iniciativa do TJPR. Esse evento é de suma importância para os tribunais, na medida em que a honra e a honestidade representam um binômio que deve gravitar em torno do Poder Judiciário. Nós já falamos aqui no Enfoque sobre o aplicativo TJPR Jus. Ele foi desenvolvido para auxiliar magistradas e magistrados. Ele vem sendo amplamente utilizado. Em apenas 2 semanas, mais de 80 mil documentos foram assinados por meio do aplicativo. O aplicativo já está presente na rotina de muitos magistrados e magistradas. Com alguns cliques, é possível visualizar todos os processos e assinar acórdãos, declarar votos e proferir conclusões. Tudo com muita segurança para promover celeridade à prestação jurisdicional. Tem se ter economizado bastante tempo e tem me auxiliado especialmente no exame de processos mais urgentes. Muitas vezes eu estou em uma atividade externa, não estou com acesso à internet ali de boa qualidade, mas eu consigo ali pelo celular fazer a análise do processo e fazer a assinatura, muitas vezes sem o uso do cartão de assinatura digital, que tem facilitado bastante o meu dia a dia. A interface de usuário é muito simples, é muito prática de usar e é bem, bem intuitiva. Em qualquer lugar que você esteja, é possível que você assine um documento, assine um despacho, uma decisão. E isso vem até de encontro com a celeridade processual, né? Veja, na medida que você tem essa facilidade à disposição do magistrado, você colabora para que o processo tenha sua efetividade. O TJPR Jus foi desenvolvido através de uma parceria entre o Ateliê de Inovação e o DETIC. Com apenas 2 semanas de lançamento, o aplicativo já apresenta números expressivos de ações dentro da ferramenta e também feedbacks positivos. Quase 600 magistrados já instalaram o app. Quase 40 mil assinaturas foram feitas. E isso não significa que são apenas 40 mil documentos, né? Se você for contar em documentos, são quase 80 mil documentos já assinados, em menos de 2 semanas. Essa é a primeira etapa de um projeto que prevê em breve novas ferramentas que vão auxiliar também a atividade de servidores e colaboradores do tribunal. Então a gente vai expandir para aquilo que ainda não alcançamos dentro do ProJude. Isso inclui novas funcionalidades, novos tipos de documento. E é um trabalho contínuo, na verdade. Melhorar o serviço, a qualidade de serviço dos nossos magistrados é melhorar a vida do nosso jurisdicionado, né? Não temos dúvida quanto a isso. Na última semana, o TJPR, em parceria com alguns assessores da Assembleia Legislativa, realizaram uma oficina de compostagem. O objetivo é conscientizar sobre a reutilização do lixo orgânico, mostrando um destino diferente e bem mais sustentável a esse tipo de resíduo. Converter o lixo orgânico em adubo e biofertilizante. Esse é o objetivo da compostagem, uma técnica sustentável que pode ser aplicada dentro de casa. Na última quarta-feira, colaboradores do TJ puderam conhecer um pouco mais sobre esse processo numa oficina realizada na Praça do Palácio da Justiça. E se você pensar hoje, o resíduo orgânico, Curitiba, por exemplo, a porcentagem de tratamento desse resíduo orgânico, ela quase não existe. A gente tem a reciclagem e o restante vai tudo para o aterro sanitário. E a ideia é a gente evitar o aterro sanitário com o resíduo orgânico. A ação foi realizada com a participação de assessores da Assembleia Legislativa. É mais uma das ações de sustentabilidade promovidas pelo Tribunal com o objetivo de contribuir com o desenvolvimento ambiental, social, cultural e econômico que favoreçam o meio ambiente e a qualidade de vida de toda a sociedade. Eu me interessei por essa questão mesmo de consciência ambiental, saber separar o lixo, saber reutilizar, né, a questão do lixo orgânico, né? Porque muita gente acredita que já ouviu falar até, mas não tem o conhecimento, né? Então só de ouvir falar, mas não tem o conhecimento de como que é feito todo o processo, né? Até chegar ao resultado final, né? Se organizar em casa para poder comprar material adequado,
né, e para poder realizar, né, essa compostagem em casa de forma correta. E aqui mesmo, no Centro Cívico da capital, já existem exemplos aplicados. O Departamento de Gestão de Serviços Terceirizados do TJPR está realizando um projeto piloto de compostagem. Os colaboradores depositam todo o resíduo orgânico em uma composteira montada na parte externa da unidade. Com o auxílio da equipe de jardinagem, o setor está cultivando uma pequena horta que está sendo adubada com os compostos e biofertilizantes provenientes dessa técnica. E no final, todos se beneficiam das hortaliças, temperos, chás e outras espécies que ainda estão brotando. Criamos uma horta comunitária em que todo mundo pode participar. Pode levar seus temperos para casa, levar um alface para casa. Então isso tem incentivado muito todo mundo levar para casa também essa ideia de sustentabilidade, separação do lixo. Então nós, como Tribunal de Justiça, temos que dar o exemplo para a sociedade. E com isso a gente finaliza mais uma edição. Nos vemos na próxima semana. Até lá!